Os primeiros passos já foram dados. Por aqui, os protocolos de segurança na volta às aulas da rede particular de ensino estão sendo seguidos de forma rígida. Aferição da temperatura corporal, higienização de mochilas e informativos por toda a extensão da escola faz parte desse novo normal. Desde o dia 6 de agosto que essa escola aqui vem se adaptando para esse novo normal. Como vocês podem observar, os alunos estão todos mantendo o distanciamento que é exigido. A escola fez questão de distribuir para cada aluno um frasco de álcool gel a 70%. Além disso, parte desses alunos estão na sala de aula e outra parte estão em casa, assistindo às aulas de forma online. Nós começamos, né, esse retorno de forma gradual, começamos na semana passada com o ensino médio. Essa semana nós estamos retornando com o fundamental maior, que é de sexto ao nono ano. A próxima semana nós estaremos com terceiro, quarto e quinto ano e assim sucessivamente até chegar à educação infantil. Nós criamos um protocolo interno, né, esse com a ajuda de alguns profissionais da saúde. E aí nós contamos com ajudas de pais da escola, que são da saúde, e nos ajudaram na elaboração desse protocolo. As mudanças começam na área da recreação, que foi interditada. Os lanches são feitos dentro da sala de aula. E quem está na fase final do ensino médio, como os alunos dessa sala, passa um tempinho a mais na escola e no sistema online. Há uma grande diferença assim, na forma com a qual a gente convive em ambiente de sala de aula. A relação com o professor está bem diferente. Não tem mais aquele contato, aquela coisa toda de interação durante a aula. A gente fica só na cadeira, a gente não pode se aproximar muito. Está sendo bastante diferente, sim, mas nesses dias que a gente voltou, por enquanto está tudo bem. Para que esse retorno fosse realizado, todos os profissionais, colaboradores e alunos foram submetidos a testes da Covid-19. Fizemos todos os testes, né, do Covid em todos os nossos colaboradores e professores da escola, para que nós pudéssemos estar assim, voltando de forma segura, né? Então, graças a Deus, nós estamos retornando às aulas. Muito desafiador, né, esse momento, mas precisamos encarar, né? Na verdade, nós precisamos ensinar, na verdade, os nossos alunos a encarar esse novo normal. A diretora fala ainda que foi feita também reunião com os pais. E esse novo normal está sendo feito de forma gradativa, com aulas sendo realizadas no sistema de ensino híbrido, com alunos em sala de aula e também através do sistema online. Nós fizemos uma escuta, né, com os nossos pais ainda no mês de julho. Logo que saiu o decreto do governador no dia 30 de junho, dizendo que as escolas particulares elas teriam essa oportunidade de decidir juntamente com os pais sobre o retorno das aulas, logo fizemos essa escuta com os nossos pais e 63% dos pais aprovaram o nosso retorno, né, das aulas. E aí nós estamos fazendo isso, né, de forma gradual e os pais estão apoiando muito, graças a Deus. Adaptar-se ao novo normal significa, acima de tudo, cuidar e proteger, seguindo regras e orientações, principalmente das autoridades de saúde. Nós estamos enfrentando esses novos desafios e, graças a Deus, né, está dando certo. Quem nos guarda é o Senhor, né? Claro que nós estamos voltando não de forma de todo jeito, né, mas cumprindo todos os protocolos e cremos que teremos a vitória.